Olá pessoal, professor Caio aqui. Vou continuar nosso conteúdo essa semana com três blocos de aula que vão estar mais ou menos conectados. Primeiro, a gente vai tratar sobre a América pré-colombiana, os povos pré-colombianos, os principais, maias, incas e astecas. Depois, eu vou explicar um pouco sobre o processo de colonização da Espanha na América. E depois eu vou tratar um pouco sobre a independência dos estados espanhóis na América. Nossa última aula foi sobre iluminismo, Macedônia e Roma. E agora eu vou dar essa nossa próxima aula, que vai contar com esses três blocos que eu citei anteriormente. Então, o que vocês vão ter que saber sobre a América pré-colombiana em si? Não é um assunto muito recorrente, mas ele é importante ser compreendido para que vocês entendam melhor como se deu os desdobramentos tanto da colonização quanto da independência da América Espanhola. E o que aconteceu depois da independência? Se o território foi fragmentado, se o território foi unido, quem foi Simón Bolívar, quem foi José San Martín e como esse processo de independência se deu. E eu vou sempre buscar fazer um paralelo com a independência do Brasil, porque a independência dos estados espanhóis foram muito antes da independência do Brasil e mostrar o ponto exato de onde isso divergiu. Divergiu exatamente no momento das guerras napoleônicas, que o Napoleão expulsou o rei, depôs o rei da Espanha, e isso desencadeou o processo de independência nas colônias espanholas, enquanto que a família real de Portugal veio para o Brasil, e assim eles conseguiram manter o pacto colonial mesmo estando no Brasil. Então, por isso que o processo de independência do Brasil e da Espanha se diverge um pouco. O contexto histórico que a gente precisa entender é que eu vou abordar nessa primeira parte as três civilizações mais importantes, como eu tinha citado, os maias, os incas e os astecas. E qual que vai ser a articulação dessa parte com o que estava acontecendo na Europa? No fim da Idade Média, a Europa passava pela formação dos estados nacionais, seus primeiros estados nacionais, que foi Portugal e Espanha. E esses dois estados formaram primeiro por vários fatores, principalmente o fator geográfico e também pelo fator nacionalista que as duas nações tinham, né? Ambas uniram seu povo para expulsar os mouros da Península Ibérica e assim eles começaram um símbolo de identidade dentro de seus respectivos países. E isso promoveu que essas duas nações pudessem se expandir pelos mares antes das outras, principalmente. Só que, de começo, eles buscavam chegar às Índias, como busca de especiarias, porque a rota comum de chegar até as Índias era pelo Mar Mediterrâneo. Só que o Mar Mediterrâneo não estava disponível no momento, porque outros lugares garantiam o monopólio do Mar Mediterrâneo. Então, Portugal e Espanha buscou outros tipos de rotas para chegar até as Índias. Portugal tentou circular o continente africano pelo périplo africano e a Espanha tentou fazer a circunnavegação, que é dar a volta ao mundo e chegar na Índia pelo outro lado, acreditando na esfericidade da Terra. E foi exatamente um espanhol, Cristóvão Colombo, que descobriu o continente americano. E a partir disso, a gente começa a fase chamada mercantilismo, que inicia-se o processo de colonização das regiões americanas recém-descobertas. Então, primeiro a gente vai falar sobre o surgimento das civilizações pré-colombianas. Acredita-se que os povos pré-colombianos tenham se organizado de maneira similar aos povos do Oriente Médio, que vocês estudaram, tanto o povo mesopotâmico quanto o povo egito, só que em um grau menos avançado. Eles ainda estavam em organizações tribais, na maioria das vezes, quando os europeus chegaram na América, e eram baseados principalmente em subsistência, e quando estavam organizados em uma sociedade complexa, estavam organizados dentro de um estado teocrático, com figuras sacerdotais, ainda dotando de poderes políticos, muitas vezes as explicações de efeitos naturais eram feitas por explicações divinas, explicações fantasiosas. E as cidades em si, elas eram desenvolvidas em um sistema de agricultura principalmente, e principalmente mineração. E essas civilizações ficaram conhecidas como civilizações de regadio, faziam grandes obras para manter a produtividade da terra, faziam, por exemplo, os incas faziam terraços
na Cordilheira dos Andes para conseguir plantar, porque era um território muito acidentado, etc. E com esse conceito que eu acabei de passar para vocês, que é uma organização semelhante ao povo do Oriente Médio, a gente vai agora começar a abordar as três civilizações que tiveram mais complexidade na história pré-colonial da América. Os maias. Os maias, eu vou tratar primeiro porque eles não chegaram a sobreviver concomitantemente aos espanhóis. Quando os espanhóis chegaram na América, os maias já haviam sido, entre aspas, extintos. A civilização deles não existia mais. Os maias habitaram a Península de Yucatán, que se localiza no atual México. E eles chegaram a aproximadamente 2 milhões de habitantes. Eles estavam organizados mais ou menos em cidades-estados, que eram cidades independentes entre si, mas que tinham uma identidade que as tornava o povo maia, como a Grécia. Agora eu coloquei aqui no slide para vocês lembrarem. A economia dos maias era baseada principalmente no comércio e na agricultura, e seu apogeu foi no século XIII. E como eu disse, eles não estavam vivos mais quando os espanhóis chegaram. Do pouco que se sabe dos maias, eles contribuíram muito para a matemática, para a astronomia, que tanto que hoje a gente vê muito sobre as profecias maias sobre o fim do mundo. Os maias previram que o mundo fosse acabar em tal ano, só visualizando as estrelas em um modo de interpretar o que as estrelas queriam passar para eles. E também eles tiveram grandes contribuições na parte da arquitetura e engenharia, né? Tem as grandes pirâmides maias, que são os templos. Aqui eu deixo uma dica de filme para vocês, Apocalipto, do diretor Mel Gibson, lançado em 2006. Não necessariamente fala dos maias nesse filme, mas é um filme interessante para vocês analisarem como era, de maneira bem fantasiosa, os reinos, entre aspas, né, dos povos pré-colombianos antes da chegada dos espanhóis. Os maias, como eu pude falar aqui, eles estão localizados na Península do Yucatán, que é essa parte. Era um território bem vasto, tanto que abrigou várias cidades maias. E agora a gente vai falar um pouco sobre os astecas, que foi a maior civilização pré-colombiana e a mais complexa em si, e que tirou as noites de sono dos espanhóis no período de conquista. Ele atingiu um grande território, uma grande população, como eu tinha dito. É um grande território, uma grande população. Eles estavam na atual região da Cidade do México, que é a capital do país hoje. Só que a capital antes chamava Tenochtitlán. E a economia desse povo era baseada principalmente na agricultura e na subjugação de tribos vizinhas, de tribos que eram astecas, mas que não eram astecas, mas que eram subjugadas pelos astecas para o trabalho compulsório. Esse trabalho compulsório vai ser uma prática que vai ser absorvida pelos colonizadores espanhóis para ver sobre o para explorar os povos indígenas na América durante os séculos de colonização. Os astecas estavam organizados segundo essa pirâmide social. O ápice dos astecas era a nobreza, que era dividida em um rei, mas em suma, sim, eram os militares, os aristocratas e os sacerdotes, que dividiam os poderes do governo. Abaixo deles estavam o povo, né, que era basicamente os camponeses, que trabalhavam no sistema de servidão, atrelada à terra. E abaixo deles estava a massa escrava de prisioneiros de guerra e daquelas tribos não astecas que eram subjugadas a um trabalho compulsório. Os astecas tiveram um período de apogeu. Apogeu é como eu posso dizer, é o ápice de desenvolvimento de uma civilização durante o reinado de Montezuma II. E foi ele que recebeu os espanhóis que chegaram na América. A estrutura do governo asteca era baseada no militarismo e tinha um forte aparato burocrático, com cobrança de tributos bem complexas, de modo que Tenochtitlan sempre estava bem suprido de alimentos, de ouro, de prata, de outros metais preciosos, de animais, de gado, e isso permitia que o aparato governamental fosse bem suprido, vamos dizer assim. E
Sobre os astecas em si, esse é o mais importante. Vocês têm que guardar o nome do Montezuma. Eu vou retornar a ele na próxima parte da aula, que é sobre a queda, mas ele que vai receber os espanhóis quando chegarem na América, principalmente na região do México. Agora sobre os Incas. Os Incas é um povo que se abrigou na Cordilheira dos Andes, principalmente no Peru, e se consolidou a sua soberania por volta do século XII depois de Cristo. Houveram várias disputas bélicas no local para a consolidação do principal povo, e isso acabou sendo por parte dos Incas. E eles estabeleceram um estado teocrático, no qual o imperador detinha um título, que era o Filho do Sol. Como podemos ver aqui na foto, ele tinha tipo um cajado com um sol nessa representação do imperador Inca. A economia dos Incas era bem vasta, porque como o território era bem diferente dos outros que a gente viu até agora, eles tiveram que se adaptar às suas peculiaridades do local. Os Incas principalmente se baseavam na agricultura de milho, que é um importante bem da agricultura da América, o pastoreio, e também o desenvolvimento de obras públicas por meio do trabalho compulsório chamado mita. A mita, eu vou retornar nela também, como uma forma de trabalho compulsório que os espanhóis vão adotar para o desenvolvimento das suas colônias. A agricultura era um tanto quanto sofisticada, como eu disse, porque eles tinham várias práticas diferentes de promover essa agricultura, porque como o território era muito íngreme, eles tinham que fazer terraços para conseguir plantar de maneira efetiva. Então, eles tinham que desenvolver. Os Incas em si desenvolveram bastante suas técnicas de agricultura, e isso permitiu que o seu povo perpetuasse pela América, principalmente na região do Equador e do Peru. O pastoreio também era uma prática importante para os Incas, e também a pescaria. O pastoreio era importante porque duas espécies bem características daquela região sobreviveram. Principalmente as lhamas, que era um animal mais voltado para o transporte, e as alpacas, que era um animal voltado mais para o extrativismo, tanto de carne quanto de couro. A sociedade inca, ela seguia tal conformação, como eu fiz com os astecas, eu vou fazer com os incas. No ápice da pirâmide tinha o imperador, que era o inca. Logo abaixo deles tinha os governadores e as famílias nobres. Logo abaixo desses governadores, a gente tinha os governadores de províncias e os sacerdotes. Logo abaixo deles, os chefes tribais e os demais sacerdotes. Abaixo deles, os altos funcionários do Império Inca. E abaixo desses funcionários estava o povo, que era o pessoal que sofria o trabalho compulsório, como eu tinha dito, e os escravos logo abaixo deles. Aqui eu tenho o mapa dos Incas. E agora a gente vai falar um pouco sobre a colonização dos espanhóis na América e as características que esse processo de colonização teve a partir da chegada dos espanhóis nesse vasto continente. O contexto histórico da colonização espanhola foi bem, vamos dizer assim, bem marcante, porque como era um vasto território, eles tiveram que variar bastante os tipos de exploração, porque cada território era bom em algum tipo de coisa. Mas principalmente, os espanhóis buscaram explorar nas regiões americanas a mineração, até esgotar praticamente todo tipo de minério que tinha na América, na parte espanhola, e depois começou a explorar tanto a agricultura quanto o pastoreio, até chegar o derradeiro fim com a independência desses povos. A partir do encontro da América pelos europeus, mais precisamente por Cristóvão Colombo, no ano de 1492, deixa eu grifar aqui para vocês, principalmente no ano de 1492, iniciou a corrida exploratória pelo novo continente, entre Portugal e Espanha. Como eu tinha dito, são as duas principais nações, foram as duas pioneiras no processo de navegação, no processo de mercantilismo, no processo de exploração de novos territórios. Mas eles não esperavam encontrar outros territórios, porque eles estavam em busca das Índias, mas como acham um novo continente pouco explorado, eles viram várias oportunidades de colonizar esse continente e buscar novas terras, buscar novos domínios, buscar novos meios de riqueza para enriquecer a metrópole.
E a partir do momento de colonização, a gente vai ver que só a partir desse processo que se deu a queda dos grandes impérios pré-colombianos, os incas e os astecas. Como eu tinha dito, os maias não sobreviveram até a chegada dos espanhóis. As características da colonização espanhola. O que a gente pode falar é que eles estavam, como eu tinha dito anteriormente, eles viram no território americano uma maneira, uma saída para as crises da metrópole. Mas não crises tão acentuadas. Eles viram um meio de produzir superávit, produzir mais riquezas para sua metrópole e assim poder fazer mais obras públicas, fazer mais, vamos dizer assim, mais construções, dar uma vida boa para o seu povo e também, não vamos ser hipócritas, mas para sua nobreza em si. O processo de exploração americana principalmente foi marcado pelas monoculturas, principalmente de cana-de-açúcar, de milho, e esse sistema de exploração da agricultura ficou conhecido como plantation. No próximo slide eu vou explicar certinho o que foi o plantation. Além da monocultura, explorava-se também as particularidades de cada região, como eu tinha dito. Vai explorar o pastoreio na região dos Andes, através das alpacas e das lhamas, vai explorar a mineração de prata, vai explorar a mineração de ouro, vai explorar a agricultura de milho, vai explorar a cana-de-açúcar. E várias outras coisas, como itens tropicais, tipo banana, entre outros. Como eu tinha dito, eu ia explicar o plantation é um constituinte do modo de exploração agrícola que tanto os espanhóis quanto os portugueses introduziram na América. O plantation ele era apoiado em três grandes pilares: a monocultura. O que quer dizer monocultura? Mono quer dizer um, cultura quer dizer apenas um tipo de produto agrícola. Então, a monocultura forçava os produtores a apenas produzirem um tipo de produto agrícola. Por exemplo, uma monocultura de cana-de-açúcar só vai produzir cana-de-açúcar. Uma monocultura de milho só vai produzir milho. O outro pilar que o plantation se apoiava, o latifúndio. O que é o latifúndio? O latifúndio são grandes extensões de terra que possibilitavam grandes produções. Então, muitas vezes, grandes porções de terra estavam no controle de apenas uma pessoa. Até hoje, a gente pode ver, às vezes passa no jornal, o que é um latifúndio, fala os grandes latifundiários de soja no Brasil. Então, quer dizer que são pessoas que detêm uma grande parte, uma grande faixa de terra, e essa faixa de terra é utilizada para a plantação. No plantation, o latifúndio era um ente marcante, era um pilar muito resistente, e mostrava que grandes extensões de terra na América Espanhola eram usadas principalmente para a plantação de produtos agrícolas. Cana-de-açúcar, milho. E o terceiro pilar que o plantation se apoiava era a mão de obra escrava. A mão de obra escrava, a gente vai ter que diferenciar aqui um pouco, a mão de obra indígena era assim mesmo, era escrava, era preferível para outros tipos de atividades. A mão de obra escrava negra, provinda da África, ela era utilizada principalmente no plantation. Outro ponto que a gente deve entender é. Só um minuto, deixa eu grifar aqui os três pilares do plantation para vocês se lembrarem. Isso aqui é muito importante, é muito recorrente em provas, principalmente na parte de história do Brasil. Estou citando aqui agora, mas provavelmente o professor de história do Brasil vai citar isso. Os outros dois modos de exploração, principalmente da mão de obra indígena, era a mita e a encomenda. A mita e a encomenda são dois métodos herdados pelos. Só um minuto. São dois métodos herdados pelos espanhóis dos indígenas, e eu vou diferenciar as duas. A mita era principalmente herdada dos incas. Baseava-se num sorteio de integrantes de uma tribo para trabalhar na mineração de prata. Só que, vamos falar assim, as condições de trabalho nessa mineração de prata não eram lá das melhores. Então, a pessoa que era sorteada, ela recebia um salário para mandar para sua família, mas na maioria das vezes ela morria ou ela ficava totalmente avariada por causa do trabalho na mineração de prata. A encomenda é um método mais comum usado nas colônias espanholas. Ela era basicamente uma troca de favores, muito entre aspas. Os espanhóis forneciam a civilização, entre aspas, vamos falar assim, que era trazer os ensinamentos cristãos,
era trazer a catequização para os indígenas, de modo a suprimir o pensamento crítico desses indígenas sobre a sua cultura, buscava suprimir a cultura desse povo natural das Américas, enquanto esse povo fornecia trabalho em forma de pagamento a esses ensinamentos. Então eles trabalhavam tanto na agricultura quanto na mineração, e a partir disso eles pagavam, entre aspas, aos espanhóis pelos ensinamentos religiosos. Aqui uma diferenciação da mita e da encomenda. A mita consistia no trabalho forçado dos indígenas nas minas de prata e ouro, com pagamento mínimo e insuficiente para sua sobrevivência. E a encomenda, a coroa autorizava o colonizador a dispor dos nativos para trabalhar nas minas ou na agricultura, desde que fossem cristianizados. Os indígenas eram agrupados em grandes aldeamentos sob o controle de colonizadores. Aqui a gente vai ver o sistema de plantation e a mineração. Tá vendo na figura? O sistema de plantation, um grande latifúndio, apenas uma plantação e mão de obra escrava. Espero que vocês gravem isso porque é muito importante para vocês. E aqui eu vou explicar um pouco sobre como que a Espanha estruturou um aparato de colonização, porque não faria sentido apenas chegar aqui, montar um esquema de colonização, sendo que seria desorganizado e, na maioria das vezes, a metrópole queria puxar o máximo para si de ganho, queria aumentar os lucros muito. Então, eles criaram alguns aparatos metropolitanos. Primeiro, eles segmentaram o território que fazia parte das colônias. Dividiram em quatro vice-reinos e quatro capitanias gerais. Os quatro vice-reinos ficaram conhecidos como Nova Espanha, Nova Granada, Peru e Rio da Prata. E as quatro capitanias gerais ficaram conhecidas como Cuba, Capitania Geral de Cuba, Capitania Geral de Guatemala, Venezuela e Chile. Na metrópole havia o Conselho Real e Conselho Real e Supremo das Índias, que é um órgão de administração das colônias. Então, ele fala do Conselho Real e Supremo saíam as decisões administrativas. E tinha as casas de contratação na metrópole, lá na Espanha, tinha essas duas casas, que era um órgão que regulava o comércio e os impostos das colônias. Então, enquanto o Conselho Real e Supremo das Índias organizava as decisões administrativas, as decisões políticas, quem iria governar tal vice-reino, quem iria governar tal capitania, quem ficaria responsável por tal coisa, as casas de contratação era a parte mais econômica. Vamos falar assim, falava, ó, vocês podem comercializar de X para X e vocês vão pagar tantos por cento de impostos para a gente. Então essas duas partes se complementavam. E para evitar a perda de produção, foi adotada um sistema que é bem conhecido das colônias, que é o sistema de porto único. Apenas um porto na Espanha poderia receber produtos e ganhos das colônias, de modo que facilitava a fiscalização e evitava que facilitava a fiscalização, evitava perdas. E quando havia perdas, sabia por que houve perdas, por exemplo, por pirataria, por vários outros tipos de coisa. E a gente tem que lembrar que as colônias espanholas estavam sujeitas ao pacto colonial. O pacto colonial fazia com que apenas com a Espanha as colônias poderiam comercializar. Por exemplo, o vice-reino de Nova Espanha não poderia levar produtos para a Inglaterra para comercializar. Eles necessariamente tinham que pegar o produto das colônias e ir para sua metrópole. A metrópole poderia comercializar com todo mundo, mas as colônias exclusivamente deveriam comercializar com sua metrópole. Tanto igual o Brasil deveria exclusivamente comercializar apenas com Portugal. Aqui eu vou falar um pouco sobre a sociedade colonial, que foi bem dividida, e aqui surgem os primeiros atritos do povo colonial espanhol. No ápice da pirâmide, havia os chapetones, que eram espanhóis, tinham altos cargos e tinham privilégios. Então, os chapetones, eles detinham o poder político das colônias espanholas. Abaixo deles estavam os crioulos, que eram descendentes de espanhóis, mas esses descendentes tinham nascido na América.
Eles eram um poderio econômico, mas não tinham poder político. Logo abaixo deles estavam os mestiços, que faziam parte de uma camada intermediária da população, que eram mais, vamos dizer assim, profissionais liberais, artesãos, ferreiros e outros tipos de profissão. E abaixo deles estava a maior parte da população, que eram os índios e os negros, tanto por escravidão quanto por trabalho compulsório. E aqui eu vou fazer um parêntese na aula e falar sobre um pouco sobre o principal flagelo, né, que levou às mortes dos indígenas na América. Vou aproveitar que a gente está em um tempo de pandemia, está se falando muito sobre se cuidar, sobre como um vírus pode causar tantas mazelas ao mundo. Os indígenas americanos sofreram principalmente disso. Como o sistema imunológico do povo americano não estava tão desenvolvido como do povo europeu, porque o povo europeu teve muito mais contato com patógenos diferentes no, é, durante seu processo de exploração, e o povo americano ele estava recluso ao continente. Quando os espanhóis chegaram na América, eles trouxeram vários patógenos para a América. E a partir do momento que o sistema imunológico do povo americano não estava consolidado, não estava altamente desenvolvido, doenças banais conseguiram matar massas enormes de indígenas, por exemplo, gripe, febre tifoide, sarampo, febre amarela, entre outros, que ceifaram a vida de vários indígenas. Então isso é importante vocês lembrarem. Aqui um mapa da América Espanhola, como eu tinha dito, os vice-reinos e as capitanias gerais, vice-reino de Nova Espanha, vice-reino de Nova Granada, vice-reino do Peru, vice-reino do Rio da Prata. A gente vai ter a Capitania Geral do Chile, a Capitania Geral da Venezuela, a Capitania Geral da Guatemala e a Capitania Geral de Cuba. Vocês podem ver a extensão e os principais pontos de comércio nesse mapa. E aqui a gente vai tratar um pouco sobre a queda dos dois impérios pré-colombianos importantes. Primeiro, a queda do Império Azteca, que foi o mais complexo. Durante o reinado de Montezuma, os espanhóis chegaram no México. E o espanhol responsável pela submissão do povo azteca foi Hernán Cortés. Aqui do lado tem uma fotinha dele para vocês. E devido a algumas crenças indígenas que uma figura divina chegaria do mar dentro de uma embarcação, e como o povo europeu era tão diferente do povo asteca, os indígenas pensaram que os espanhóis eram esse povo, eram essa figura divina. Então, o Cortés conseguiu chegar até Tenochtitlan sem resistência. Por quê? Porque eles pensavam que se tratava de um deus chegando na Terra. O que causou isso? A presença dos europeus na América fez com que algumas tribos, como eu tinha dito na primeira parte da aula, como que os astecas mantiveram o seu aparato governamental a partir da submissão de outras tribos não astecas. Então, os povos submissos pelos astecas se levantaram, pensaram que estavam na presença de um deus, viram a oportunidade de sair da submissão e se levantaram. Teve um levante indígena dos próprios indígenas contra os astecas. E isso promoveu que o Cortés conquistasse o povo asteca, porque como o aparato governamental se fragmentou, se rebelou, não tinha mais o fluxo de comércio, não tinha mais o fluxo de impostos, não tinha mais o fluxo de nada. E isso enfraqueceu muito o Império Asteca. Então, esse processo de levante indígena dos povos submissos auxiliou Cortés no processo de conquista. Com o apoio dos indígenas, o Cortés chegou até a capital, Tenochtitlán, e estabeleceu um cerco à cidade. O que é um cerco? Foi a mesma coisa que eu disse para vocês na aula de Roma, quando o Aníbal, o general Aníbal, promoveu um cerco contra Roma. O Cortés chegou em Tenochtitlán, estabeleceu um cerco e matou a população de fome, matou a população de sede e principalmente o que eu acabei de falar,
matando população de doenças, doenças exóticas que não nunca tinham sido vistas na América. E dessa forma, o Império Azteca cai e se torna o vice-rei da Nova Espanha lá no México, em 1521. E agora a queda do Império Inca. A queda do Império Inca tem dois fatores, como eu coloquei em negrito aqui. Tem a chegada do espanhol Francisco Pizarro, que é o flagelo do povo Inca, né? Ele que foi responsável pela queda do Império Inca, ele foi o conquistador conhecido pela queda do Império Inca. E a crise sucessória após o imperador Inca Huayna Capac. Primeiro eu vou tratar um pouco sobre a crise sucessória. Com a morte do imperador, o trono foi disputado pelos seus dois filhos, Huáscar e Atahualpa. E isso envolveu uma guerra civil entre os apoiadores de cada um. E quem venceu foi Atahualpa. Então, quando o Pizarro chegou, o Atahualpa já tinha vencido essa guerra civil. E os incas já estavam enfraquecidos por causa dessa guerra civil. E o Atahualpa foi o responsável por receber o Pizarro. Só que eles não foram recebidos bem, assim. Não foram recebidos facilmente. Por causa da crise do Império Inca. Eles tentaram negociar algumas medidas, porque o Pizarro queria aquele território porque era muito rico em minério, claro. E eles tentaram negociar. Só que o Pizarro conseguiu emboscar Atahualpa em uma dessas reuniões e fez ele de refém. Fez ele de refém por um tempo e, depois desse tempo, executou Atahualpa. E isso causou uma nova guerra civil, um novo levante do Império Inca para ver quem que ia controlar o Império Inca, porque já havia tido uma guerra civil entre o Huáscar e o Atahualpa para ver quem que ia dominar o Império Inca. O Atahualpa venceu, ele foi emboscado pelo Pizarro e também morreu. Então, até onde a gente sabe, o caos se instaurou no Império Inca e isso causou o enfraquecimento deles. E isso promoveu, igual o levante indígena que teve lá nos Aztecas, que o Hernán Cortés aproveitou para conquistar o território azteca, os espanhóis aqui, na figura do Francisco Pizarro, também aproveitou o caos e enfraquecimento dos incas por motivos diferentes e conquistou Quito e Cusco, que eram as duas principais cidades do Império Inca. A partir disso, o Império Inca se desvaneceu e se tornou o vice-reino do Peru. Aqui uma fotinha do Império Inca, do Francisco Pizarro e do processo do Atahualpa. E agora, nessa parte da aula, a gente vai entender como que os povos pré-colombianos, a gente já entendeu como os povos pré-colombianos caíram para os espanhóis, e agora a gente vai entender como os espanhóis caíram para os libertadores da América. Como que o processo de independência se deu? Quais foram os contextos históricos que levaram a essa independência? Quais foram os fatores que influenciaram diretamente e indiretamente no processo de independência? E quem foram os heróis e quais foram as consequências da independência? A gente vai tratar tudo disso nessa parte e eu espero que vocês entendam, porque é uma parte muito importante, apesar de não ser tão importante nas provas, mas é um processo importante para vocês entenderem, em comparação com a independência do Brasil. Quais foram os motivos? Quem foram as classes que participaram do processo de independência, porque o processo de independência no Brasil foi a Casa Real que fez o processo de independência na América Espanhola. Foram os próprios crioulos que estavam na América, mas isso a gente vai entender. Antes de tudo, a gente vai estudar os precedentes do processo de independência, que foram alguns muito importantes. Primeiramente, a gente vai entender que os problemas que levaram ao processo de independência são tanto provenientes do núcleo colonial americano quanto do núcleo metropolitano espanhol. Então, foram problemas mútuos que levaram a esse processo de independência. E nessa primeira parte, a gente vai abordar as consequências de uma guerra de sucessão do trono espanhol, as influências do pensamento iluminista e todos os desdobramentos desses fatores. Em primeiro lugar, a gente vai falar um pouco sobre a crise de sucessão do rei da Espanha, do trono espanhol. Foi o seguinte: existiu a Guerra dos 30 Anos, e os atritos dessa guerra
foram os fatores que levou à Guerra de Sucessão do Trono Espanhol, de 1702 a 1713. Vou grifar aqui para vocês. Não precisa atentar muito à data, viu, gente? Não quero que ninguém decore data igual disse na aula de Roma. O antigo rei da Espanha, Carlos II, ele morreu, né? Mas em seu testamento, ele deixou o trono espanhol ao seu neto. E quem era seu neto? Seu neto era o Luís XIV, rei da França. Só que vocês já imaginam, o rei da França já é rei da França. Ele ser prometido ao trono espanhol vai aumentar o reino da França apenas, porque ele já é rei da França. E dessa maneira, algumas casas reais da Europa pensavam, porque ganhar outro reino ao mesmo nome de um rei seria aumentar seu poder, seria aumentar seu exército, seria aumentar seus súditos. E isso poderia mostrar um pouco de, vamos falar assim, de desequilíbrio no status quo da nobreza europeia. Então, assim, começa uma crise sucessória. Algumas nações não aceitavam que o Luís XIV assumisse esse trono, como a Inglaterra, como o Sacro Império Romano Germânico e outras. E assim, esse embate entre as duas chegou a um fim. Não houve vencedores nessa guerra, entre aspas, de sucessão ao trono. Os dois lados tiveram que ceder. O neto de Luís XIV se tornou rei da Espanha. Porém, ele teve que fazer algumas concessões às nações que se opuseram. Então, ele fez concessões ao Sacro Império Romano Germânico, ele fez concessões à Inglaterra. E a concessão principal que a gente tem que ver aqui foi que ele permitiu que o comércio inglês se adentrasse às colônias espanholas. E o que que isso significa? Isso significa que o monopólio comercial metropolitano, aquele pacto colonial que eu citei na segunda parte da aula, foi rompido. Foi rompido de maneira abrupta, radical? Não, mas foi rompido. Existiria uma competitividade entre os produtos espanhóis e existiria com os produtos ingleses. E a gente sabe que os produtos ingleses eram quase vencedores de toda a competição comercial que eles tinham. O segundo fator que ajudou nesse processo de independência foram as teses iluministas. Só que vocês não tiveram aula de iluminismo ainda. Então eu vou ter que adiantar uma parte da aula 10, nessa aula 7, para vocês compreenderem. O pensamento iluminista, eu vou só dar uma pincelada sobre o que é uma corrente filosófica que surgiu na Europa no século 17 e 18 e que, na sua filosofia, pregava a igualdade social, os conceitos de liberalismo político e econômico. E seus expoentes foram Voltaire, Montesquieu, Rousseau, entre outros. E como foi importante o iluminismo? Ora, se as colônias estão subjugadas, se as colônias estão, entre aspas, prisioneiras de sua metrópole, o seu povo não pode nem comercializar com outras nações. Eles são obrigados a comercializar com a metrópole. E quando essas ideias chegam à colônia, os colonos não ficam satisfeitos da condição que eles estão. Eles veem que o mundo já está diferente de quando eles foram colonizados. Por exemplo, a colonização se deu por volta dos anos 1520, 1530, 1540. Aqui a gente já está no século 17, século 18, com as teses iluministas. Então a gente tem que entender isso. A independência, o Congresso do Panamá, que foi o marco da independência da América Espanhola, foi em 1826. Foram muitos anos de subjugação do território espanhol para com os espanhóis. Então, essa filosofia que pregava a igualdade social, que pregava o liberalismo político e econômico, promoveu um levante de mentes nas colônias espanholas. E eles começaram a se levantar. Não estavam satisfeitos com as condições de pacto colonial, não estavam satisfeitos com a quantidade de impostos, não queriam mais sustentar uma nobreza falha, uma nobreza que não ajudava eles em coisa alguma. E ainda teve algo mais. Os Estados Unidos tinham passado pelo seu processo de independência. As 13 colônias tinham tido sua independência da Inglaterra, a grande Inglaterra, a famosa Inglaterra,
que era forte e perdeu uma das suas colônias. Então, isso foi um dos fatores que também que ajudaram no processo de independência da América Espanhola. Agora que a gente vai relembrar um pouco sobre o disparate entre chapetones e crioulos na pirâmide social na colônia espanhola. Os chapetones detinham o poder político, os crioulos detinham o poder econômico. E, igual toda pessoa rica, eles queriam, os crioulos também queriam participação política. E essa ascensão econômica dos crioulos se deu principalmente pela agricultura, pela pecuária, porque eles não tinham outro modo de enriquecer, porque eles não tinham um aparato estatal do lado deles. E a partir disso, começaram os atritos entre crioulos e chapetones, os chapetones com poder político, os crioulos com poder econômico, e cada vez pressionando mais a coroa, porque os crioulos queriam a representação política. E foi assim que aconteceu. O rei Carlos III, a partir dos movimentos liberais que existiam no mundo inteiro por causa do iluminismo, mundo inteiro, eu quero dizer assim, não o mundo inteiro, mas principalmente na Europa, que começaram a ter esses levantes baseados nas teses iluministas, fez com que o Carlos III, evitando os atritos, tentando evitar os atritos nas suas colônias, permitiu que os crioulos tivessem certa participação política, mas apenas em nível local. E assim foram criados os cabildos abertos, que são conselhos municipais. É tipo uma Câmara dos Vereadores, formados apenas por crioulos, e permite a participação deles nas decisões mínimas de cada cidade, de cada região, sobre qual pauta política eles iam seguir naquele momento. Outro precedente do processo de independência: a grande força de repressão que a coroa tinha. Essa força de repressão foi exemplificada na revolta do indígena Inca Tupac Amaru. Foi um levante, aqui a gente vai ver que é no vice-reino do Peru, onde estava localizado os Incas. Foi um levante indígena e que a coroa reprimiu apenas, percebam a ironia, mas a coroa matou 80 mil rebeldes. E o líder Inca ainda foi esquartejado em praça pública. Isso mostrou que, tipo, a metrópole não ia aceitar qualquer levante dentro do seu território. E isso aumentou ainda mais a insatisfação. O povo colonial pensava: por que que as pessoas que a gente serve estão matando exatamente as pessoas que estão servindo elas? Eles precisam da gente. A gente explora esse território e manda riquezas para ele enquanto a gente fica só com o trabalho. Eles estão recebendo tudo pronto lá, praticamente. E por fim, o motivo derradeiro para o processo de independência foi Napoleão Bonaparte. Através das guerras napoleônicas, do desdobramento da Revolução Francesa em 1789, Napoleão Bonaparte começou suas frentes de guerra, tanto contra o território da Rússia, quanto contra Espanha, Portugal, contra Inglaterra e contra outras nações. E a partir do momento que suas vontades queriam estancar seus disparates com a Inglaterra, eles decretaram um bloqueio continental contra a Inglaterra. Ninguém da Europa continental poderia comercializar com a Inglaterra. Tanto que Portugal detinha vários acordos comerciais com a Inglaterra, e o que aconteceu? A coroa portuguesa foi forçada a sair em 1808 para o Brasil. A coroa saiu de sua metrópole e foi para uma colônia. E o Carlos IV, que era o rei da Espanha, ele não fugiu de lá. Ele se aliou aos franceses, só que ele foi traído pelo Bonaparte. O Napoleão tirou depois a coroa espanhola e colocou seu irmão José Bonaparte, e ele virou o rei da Espanha. E agora vocês vão ter que entender: os chapetones, os crioulos, os colonos, eles eram, mas nem sempre eram, mas deveriam ser leais à coroa espanhola, a casa real espanhola, Carlos IV. A partir do momento que essa casa foi destronada, eles não tinham que ser leais a um governante francês.
Por que que eles seriam leais a uma casa real francesa que nem era ligada a eles diretamente? E assim se inicia as primeiras guerras de independência. Os crioulos viram nessa oportunidade uma forma de saírem do meio de opressão e conseguirem seus direitos políticos e assim conseguirem independência, se tornarem um estado como qualquer outro estado da Europa. E a revolução, o processo de independência ficou dividido em duas fases. A primeira fase ficou conhecida como Revolução Malograda. E a segunda fase ficou conhecida como Revolução Vitoriosa. Por que Revolução Malograda? Malograda significa sem êxito. Então vocês já podem tirar disso o que aconteceu com essa primeira fase. Ela não teve sucesso, ela foi freada, de certa maneira. E aqui a gente vai explicar o porquê. Logo após a deposição da coroa espanhola, os crioulos, como eu tinha dito, viram a chance de independência. Eles podiam se emancipar contra a coroa. E os chapetones buscavam manter o pacto colonial. Mas manter o pacto colonial com franceses, os crioulos não viam por quê. E como eles eram maioria, chapetones representavam 1% naquela pirâmide que eu mostrei para vocês, os crioulos se juntaram. E a parte dos cabildos abertos, que era aquelas câmaras de vereadores, entre aspas, que eu tinha dito, eles formaram as juntas governativas. E essas juntas governativas passaram a ditar as pautas políticas, as pautas administrativas que cada território nas colônias espanholas eles seguiriam. E essas juntas governativas duraram de 1810 a 1814. E só durou esse tanto. 4 anos é muita coisa para colonos que nunca governaram sozinhos, porque as guerras napoleônicas duraram até 1814. Sobre a Revolução Malograda, tiveram vários levantes no território espanhol. E a gente pode falar assim que os crioulos eram apenas chapetones que não detinham poder político. Porque os crioulos eram ricos pelo aparato colonial. Eles não queriam ver a camada popular, ou entre aspas, o povão em si, a ter, vamos falar assim, privilégios não, mas direitos políticos. Eles não queriam ver igualdade com eles. Os crioulos queriam governar o território para eles continuarem se enriquecendo. E assim começaram alguns levantes populares no território espanhol. Teve uma revolta no México, que chegou a declarar independência através de Manuel Hidalgo e Padre Morelos, mas ela foi reprimida por exército crioulo, por exército colonial. Teve a revolta na Venezuela, com Francisco Miranda, e também foi reprimida e seu líder foi preso. E a única revolta bem-sucedida e mantida após o fim da Revolução Malograda foi a independência do Paraguai, feita por José França. Isso só aconteceu porque a região do Paraguai era isolada geograficamente, era difícil de chegar lá com exército, com tropas, etc. Então, o Paraguai foi independente em 1811, foi a primeira região a ser independente. Aqui a gente vê o Francisco Miranda e o Padre Morelos, que foram alguns símbolos populares da luta colonial. E a gente vai entender por que que a Revolução Malograda recebe esse nome. As guerras napoleônicas acabaram em 1814 com a derrota de Napoleão e houve o Congresso de Viena, que fez um processo chamado Restauração. O que acontece com a Restauração? A Restauração pregava o seguinte: o Congresso de Viena foi principalmente por causa disso. As casas reais que detinham coroas antes do processo de expansionismo de Napoleão Bonaparte, após a queda de Napoleão, após 1814, poderiam retornar a seus devidos poderes. Então a Casa Real Espanhola voltou, a Casa Real Portuguesa voltou, mas não voltou para Portugal em 1815. Continuou no Brasil. E assim, com a volta da coroa espanhola, eles buscaram
reconquistar o território, as suas colônias rebeldes. As colônias tinham se levantado, tinham se emancipado, e a coroa espanhola precisava dessas colônias para conseguir seu pão, né? Vamos falar assim, precisava garantir o ganho de riquezas, tanto de agricultura quanto de mineração, e a partir disso começou a retomada das colônias em 1815. Então, só após 2 anos que vai começar a próxima fase da revolução do processo de independência, que é a Revolução Vitoriosa, que ocorreu de 1817 a 1825 principalmente, que os principais estados coloniais espanhóis se rebelaram e tiveram seu processo de independência. Então, a partir daqui, a gente vai falar da segunda fase, a Revolução Vitoriosa. Aqui que a gente vai falar dos grandes libertadores da América: Simão Bolívar, José San Martín, Sucre, O'Higgins. A gente vai falar de todos eles. Eu não vou. Agora eu vou falar para vocês agora, como eu coloquei no slide. Eu não vou tratar de estado por estado, porque o processo em si foi muito semelhante. E a gente não tem tempo disposto assim para a gente falar de cada estado, como ocorreu em cada estado, porque são muitos territórios que tiveram independência nesse processo. Vocês vão ver, eu vou colocar o um mapa dos novos estados depois da independência. São muitos. Então, o que a gente vai trabalhar na Revolução Vitoriosa? A gente vai trabalhar as características comuns no processo. A gente vai trabalhar a dualidade de Simão Bolívar e de José San Martín, porque o Simão Bolívar queria uma América Espanhola pós-independência unida, queria apenas uma região, e o José San Martín era monarquista e pregava a fragmentação do território colonial. Eles tiveram um encontro em Guayaquil. E também teve o Congresso do Panamá e o surgimento do caudilismo, que são fatores importantes que eu vou trabalhar com vocês aqui. Então, o que a gente vai falar aqui agora? A segunda fase ocorreu de 1817 a 1825, como eu tinha dito. E o que permitiu que os colonos se levantassem uma segunda vez foram processos liberais que existiram na Espanha na mesma época, após a Restauração, que meio que minou a Espanha. Eles não podiam mandar tantas tropas para manter a luta colonial acesa, manter a repressão forte como sempre. E além de tudo, a Inglaterra viu no processo de independência da América Espanhola uma oportunidade de adquirir novos mercados com as colônias, porque o pacto colonial, como foi restaurado, ele pregava que as colônias não poderiam comercializar com outras nações a não ser com sua própria metrópole. Então, a Inglaterra apoiou os crioulos na luta por a independência, de diversas formas. Então, como eu tinha dito, a Revolução Vitoriosa tem seus símbolos: o Simón Bolívar, venezuelano, libertador da América e defensor do plano da Gran Bolívia, uma única América Espanhola, toda unida sob o controle de um só governo; José San Martín, defensor da fragmentação territorial; O'Higgins, Sucre e vários outros símbolos que eu não vou chegar a citar aqui porque são muitos. Aqui uma pintura de cada um. Os Libertadores da América. Tanto que tem o campeonato de futebol, o Libertadores da América recebeu o nome por causa disso. Aí o processo de independência em si começou do seguinte: o Simón Bolívar estava na Venezuela, e o José San Martín estava na Argentina. Enquanto o Simón Bolívar desceu ao sul, ajudando nos processos de independência, o José San Martín saiu da Argentina e subiu em direção ao norte, ajudando nos processos de independência. E o que aconteceu? Como os dois se divergiam no processo, no quanto ao modelo de governo posterior, o encontro de Guayaquil foi marcado pelo embate entre esses dois. Essas duas facetas do processo de independência. E quem chegou a ser vitorioso, entre aspas, vamos falar assim, foi o plano de Bolívar. Mas olhando hoje para o mapa, vocês sabem, existem muitos territórios na América: Argentina, Paraguai, Uruguai, Chile, Venezuela, Colômbia, Guatemala, Honduras, muitos.
Então a gente pode perceber que o plano de Bolívar, mesmo ele tendo vencido, entre aspas, o José San Martín, o plano dele não chegou a se concretizar. E a gente vai entender por que isso. Primeiro a gente vai tratar sobre os novos estados. Após a libertação colonial, o Simón Bolívar tentou seguir a Gran Bolívia e no Congresso do Panamá, em 1826, se discutiu qual governo ia seguir, qual tipo de formato governamental as colônias iriam seguir, e a Gran Bolívia não foi possível por causa dos caudilhos, por causa do caudilismo, que eu vou explicar no próximo slide. Assim, os novos estados americanos se formaram: Uruguai, Argentina, Paraguai, Bolívia, Peru, Equador, Colômbia, Venezuela, Panamá e as Províncias Unidas da América Central. Só que essas Províncias Unidas da América Central, que foi uma espécie de Grã-Bolívia que o Simón Bolívar tanto sonhava, se fragmentou também em 1838 em vários outros estados: Costa Rica, Nicarágua, Honduras, El Salvador e Guatemala. E o único ponto diferencial nessa luta de independência foi o México. O México, em 1821, declarou a independência e instaurou uma monarquia. E essa monarquia estava no nome de Agustín I. Só que essa monarquia durou apenas 3 anos. Estava um clima extremamente instável no estado mexicano. E o general Guadalupe, ele depôs o rei e instaurou o presidencialismo. E depois disso só faltou dois estados americanos para falar, que foi Cuba e Porto Rico, que só serão independentes em 1898, com a Guerra Hispano-Americana. E isso não é parte dessa aula. E aqui a gente vai chegando ao fim da nossa aula, mas an não antes de explicar como se teve o processo de fragmentação. Os caudilhos foram extremamente importantes na luta colonial e extremamente importantes para ditar o que aconteceu com o território colonial após a independência. Os caudilhos são chefes locais que ganharam poder no processo de independência. Então, eles são, entre aspas, generais, coronéis de suas respectivas regiões. E a partir do momento que foi tendo a independência, houve um vácuo de poder. E quem tomou esse vácuo de poder? Enquanto as grandes figuras estavam preocupadas em combater a metrópole, várias regiões ficaram desamparadas de uma centralização. Elas estavam governando a si mesmas. E assim surgiu o caudilho. O caudilho, ele governou suas regiões quando não tinha aparato nenhum. Estava em um estado de total, entre aspas, anarquia, porque não tinha um estado formado, não tinha nada. Era tudo muito novo. Eram colônias que ficaram muito tempo submetidos a uma metrópole e se viram sozinhas depois da independência. Não houve um plano certinho de como ia acontecer o processo de independência, como ia acontecer o governo pós-independência. E os caudilhos ocuparam esse vácuo de poder. Costuma-se comparar de maneira bem rústica, como eu disse, o caudilismo com o coronelismo no Brasil. O coronelismo foi um processo extremamente patológico no Brasil, que transformava o território brasileiro em currais eleitorais para a eleição de presidentes. Mas, em comparação, no Brasil também houve vácuo de poder em diferentes momentos. O caudilismo e o coronelismo foram importantes para a identidade do povo recém-livre, mas principalmente o caudilismo, porque eles ocuparam um vácuo de poder enquanto o coronelismo era uma patologia social. Então, o movimento caudilista foi marcado por líderes carismáticos, controlavam certas regiões, impedindo a unidade. Então, por isso que o território espanhol foi fragmentado na América. Imagina, vários líderes que detinham poder por causa das lutas de independência em um território extremamente instável, ninguém querendo abrir mão do poder que tinha. Era impossível formar um grande estado dando poder para todas essas pessoas. A fragmentação foi basicamente passiva, não havia o que fazer. O processo de independência da Grã-Bolívia, ela se auto-sabotou, vamos falar assim.
Mas não querendo, vamos falar assim, só falar coisas ruins do movimento caudilhista, os caudilhos também foram importantes para formar a identidade do povo recém-livre das Américas. Não foi só coisa ruim, entre aspas, que eles trouxeram. Eles trouxeram a fragmentação, mas, em contrapartida, reforçaram a identidade desse povo livre. Aqui uma foto dos caudilhos e aqui do lado o caudilismo. No aspecto político, as forças militares mobilizadas pelos crioulos para obter a independência passam a disputar o poder em suas respectivas regiões. É o início do caudilismo. As características do caudilismo: carisma pessoal do líder, personalismo, autoritarismo, carisma pessoal e poder pelas armas. Mas o que aconteceu? Aconteceu instabilidade, desunião e pobreza. A instabilidade e a desunião bateu o martelo sobre a fragmentação. Então, gente, a aula de hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou fazer uma lista de exercícios e vou postar no mesmo dia da aula. Espero que vocês estejam fazendo essas listas porque são muito importantes. O Enem ainda não foi adiado, muito provavelmente será, mas eu espero que vocês assistam todas essas aulas com afinco, porque é uma matéria não tão importante para Enem, mas é importante para vocês entendam o processo de independência na América como um todo. A independência da América Espanhola, ela não é diretamente ligada à independência do Brasil. Mas existem paralelos que vocês devem fazer e que a prova do Enem faz. Então, eu espero que vocês façam isso e até a próxima.